Cheguei. Hoje nós vamos falar do Ford Focus. Você tem um? Geralmente os Ford Focus, não importa se é 2017, 2016, 15, 14, 13, todos eles batem na frente, faz um barulhão. E quando você sai na estrada, ele não faz o barulho. Agora você pega qualquer buraquinho ou rua de calçamento. Então veja bem, você já levou na concessionária, a concessionária ficou com o carro o dia inteiro, mexeu, te entregou o carro e o problema continua. Aí você volta na concessionária, eles marcam aqui uns dias para você deixar o carro lá. É a caixa. Então eles trocam a caixa de direção hidráulica. Aí você sai com o carro e está com o mesmo problema. Aí chega-se à conclusão que não é a caixa. Mas eu vou dizer para vocês o que é. É a caixa. Por que tirou a sua e colocou uma novinha e bate também? Veja bem, essas caixas elas são planejadas e reguladas para o piso norte-americano. E nos Estados Unidos, se você quiser um buraquinho, uma ondulação nas ruas lá, se precisar como remédio, você vai ficar sem remédio. É diferente daqui do Brasil. Então veja bem, a regulagem, ela é feita uma regulagem frouxa. A própria caixa do seu carro, veja bem, ela bate. Não tem como você regular no lugar. Essa caixa tem que ser retirada do carro e apertar no sentido horário, pouquinha coisa que aperta. Aí agora eu vou dizer para o mecânico como que ele faz. Você retirou a caixa fora, pega com o alicate de pressão, na parte de cima, onde vem para a coluna de direção. Pega de leve, só para você poder virar. E vai apertando na regulagem, no sentido horário. Aperta 1,32 de volta, vai, você apertou. Vira de um lado até o fim, do outro lado até o fim. Aceita mais, vai lá na regulagem, mais um apertozinho. Vai até você sentir que está esfregando na cremalheira. Essa é a regulagem para o nosso piso, para o nosso solo. Então veja bem, fica aqui a explicação para o mecânico e fica a explicação para você. Porque olha, quanta gente que me diz, eu vendi o carro porque nem a própria fábrica consegue solucionar. Por quê? Nada, você chega à conclusão que é a caixa, aí você troca a caixa e continua batendo, então não é a caixa, mas é a caixa de direção hidráulica. Então fica aqui, para quem conhece os Estados Unidos, lá não existe um buraquinho, uma ondulação, não existe calçamento, lá é asfalto e liso. O asfalto deles é melhor que a melhor estrada nossa aqui, o asfalto de qualquer rua. Então a regulagem é frouxa. A partir do momento que você regulou da própria caixa do seu carro, você vai dando aperto no sentido horário e vai verificando, vai virando até o fim para cá, até o fim para cá. Vai lá dar mais um apertozinho. A hora que você sentir que está pegando na cremalheira, aí você para, vai lá, coloca a caixa no lugar e pode sair no calçamento, estrada de chão, buraco, aí ele não bate mais. Então fica aqui a minha dica. Se serviu para você, beleza. Gostou? Dá um link, se inscreve no canal. Eu tenho bastante dicas essa daí e vou continuar colocando 2 vezes por semana. Eu estou colocando o vídeo novo. Ok? Inscreva-se no canal. Fui!